As mulheres enfrentam assédio nos transportes públicos, na rua, no trabalho. Inteligências artificiais ajudam no combate ao assédio. Inteligência artificial são computadores que podem representar esses fatos, raciocinar sobre esses fatos e, finalmente, aprender. A 99 desenvolveu várias inteligências artificiais. A Pitya vai entender e identificar quais são mulheres que podem estar numa situação vulnerável, vai escolher o melhor motorista para ir buscar essa passageira. A Atenas vai mandar mensagens lembrando qual que são os comportamentos que ele deveria ter dentro do carro. A Artemis tem um papel um pouco mais reativo, avaliar os comentários que os passageiros e os motoristas deixam depois da corrida. Uma possibilidade que a gente deu para elas foi escolher só fazer corridas com passageiras mulheres também. Mas eu acho absurdo alguém impedir uma mulher de ser quem ela quiser ser. Então eu queria te parabenizar pelas suas conquistas. Ai, amei vocês. Ganhei o dia já. Por trás do app, no discovery.com. Apresentado por 99. Se cuida, vai de 99.